E aí, pessoal, tudo bem? Hoje vamos iniciar uma série de tutoriais do ADC World Rock. Como o próprio título já diz e a explicação inicial, vamos lá? Estamos na frequência da base 132. Nosso objetivo é armar a aeronave. Bora lá? Frequência da base 132. Beleza? Para nos comunicar com o pessoal de terra, usamos esse seguinte painel, esse intercom, esse painel que fica escondidinho aqui atrás. Nessa posição que o seletor está, VHF, você se comunica com a torre. E na posição INT, você se comunica com o pessoal de terra. Bom, vamos nos comunicar com o pessoal de terra. Nós não vamos usar o combustível, mas vamos apenas usar a energia, que é esse caminhãozinho aqui. Bora lá? Com seus controles adequados, né? Interfone ou intercom, né? F8. Glowed Electro Power. F2 é para energia elétrica, né? A energia elétrica vai ser conectada na aeronave. F2. F1 e F2 ligado, desligado, ligado, F1, bora lá. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Beleza, ele conectou a energia da aeronave. Vamos ligar nossa luz de taxiamento, só para ninguém se machucar. Luzes externas para frente. Bom, como tem alguns soldados aqui perto da aeronave, só para eles saberem que a aeronave vai ser ativada. Bom, temos energia. E como nosso objetivo desse tutorial é ensinar para vocês esse tipo de comunicação para armamento quando a aeronave está zerinha. Aqui, ó, não tem nenhum armamento. A aeronave não está ligada. Eu nem pedi autorização para dar partida, apenas com a energia auxiliar externa. Vamos pedir para o pessoal de terra, desculpe, armar a aeronave. Interfone, F8, F1. Bom, combustível está 100%, vamos pedir apenas armamento. Para eu não precisar configurar arma por arma, eu já tenho um layout salvo aqui, Félix. Facinho, né? Isso aqui vocês têm que deixar salvo lá no editor de missão, certinho? Vamos pedir apenas para ele armar a aeronave. Vamos dar OK? Request rearming. Ele vai começar a armar a aeronave. Vamos dar uma olhada aqui fora, ver se a gente consegue ver. Geralmente esse pessoal é bem eficiente. Ah, já tem daquele lado. Desse lado também. O sensor, missos, ar. Beleza, né? Facinho, hein, senhores? Isso com a aeronave zerinha, hein? Os próximos vídeos que eu for divulgar será com outros procedimentos. Por exemplo, você dando a partida, rearmando. E depois pousando e rearmando. Bom, eu acho que o vídeo já cumpriu o seu objetivo, né? Mas só para não perder o hábito, vamos voltar à nossa configuração aqui. VHF. Como o próximo vídeo vai ser de partida, vamos colocar uma luz aqui. Beleza. Agora sim, a frequência da base é 132. Essa frequência da Royal tem para TR, frequência manual. O intercom você já voltou para a posição original. Vamos fazer outro teste aqui. VHF, AM, F5, F1, F3.
Pig, 1-1. Request startup. Pig, 1-1. Cookie, clear for startup. Viu como é que o intercom funciona, beleza? É isso aí, senhores. Me aguarde para próximas instruções de tutorial. Muito obrigado. Clico no joinha do vídeo e não esquece de assinar o canal, pessoal. O meu índice está muito baixo. Assine o canal e clique no joinha no vídeo. Muito obrigado. Até o próximo tutorial.